De São Sebastião, viemos aqui em nome do Ponto de Cultura, Associação Filarmônica Antônio Freire, para desejar um feliz ano novo aí para os nossos colaboradores, para a sociedade poense, essas pessoas que abraçaram esse grande projeto, né? Desejando felicidade, muita alegria, prosperidade, que essas empresas, né? Essa sociedade possa crescer muito mais para a gente ajudar no desenvolvimento cultural do nosso município. Feliz ano novo!